Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo de DOS, estamos no servidor beta. Então esse vídeo será um pouco da apresentação do meu sect no servidor beta, obviamente. Só para testar, só para fazer aqui uns joguinhos de Coliseu, provavelmente. Então, sect é esse aqui, Sacrificer. Ok, aparência ainda não está definitiva. Estou esperando ter o chapéu ideal para conseguir depois colocar o visual ali. Vou apresentar aqui alguns modos do sect. Talvez comece pelo modo para esse mod aqui que eu estou usando. Vamos primeiro apresentar as estatísticas. Portanto, temos 5.065 de vitalidade, 11 PAs, 5 PMs. Esse é o modo full ataque. 1.578 de iniciativa, 4 de alcance, 2 invocações, o que é meio ruim. Estou esperando ter o exo invocação no chapéu, para conseguir depois ter aqui 3 invocações. Mas eu acho que mesmo 2, acho que tá, é o mínimo para um sect. Depois tem 368 de sabedoria, 600 de força, 729 de int. E sorte não queria ter muito. Aliás, se eu tivesse tirado o scroll ainda era melhor. Agilidade 101, ok? Então é um sect basicamente força int. Não tanto para prender os adversários, mas para bater bastante. Eu depois talvez farei um modo, talvez int agir, não sei. O dinheiro é o que não falta aqui. Aliás, no servidor beta temos muita disponibilidade financeira, né? Não dá para fazer. Depois, quanto aqui as características, temos 45 críticos, esquiva PM 53, esquiva PA 45, não tá mal. Estou usando o troféu de 16, coisa. Já vou mostrar também o inventário. Temos 37 de fuga, 12 de bloqueio, que não é propriamente bom. De qualquer jeito, 50 de potência, 9 de danos. Danos fixos de terra 64, fixos 65, 20. Depois tem aqui as resistências. Então temos 5% neutro, 12% terra, 29% fogo, 29% ar e 46% ar. Não, água, 29% água e 46% ar. Ok, então isso sem escudo, só para mostrar um pouco as resistências desse modo, para vocês verem aqui, vamos só tirar isso daqui, se isso quiser sair. Então vocês estão vendo aí, é 5% terra, 12% terra, não, 5% neutro, 12% terra, 29% int, 29% água, 46% ar. O ruim disso é que temos 5 PMs, né? Eu provavelmente em Coliseu não jogaria assim. Depende do mapa também, se fosse mapa pequeno, talvez eu optaria por esse modo. Então vou só matar aqui o put. Quanto aos feitiços, tá tudo 1/2, mais ou menos, a punição não. Não, era suposto tá 1/2, só que eu andei mexendo aqui, provavelmente já não tá 1/2. Então quanto ao inventário, eu já vou analisar isso aqui. Então temos uma toca de dormir do sonâmbulo. 59 força, 70 int. Estou esperando talvez colocar exo invocação aqui no chapéu. 4 críticos, as resistências boas, foi modificado por mim mesmo. Mas de qualquer jeito acho que dava para fazer melhor. De qualquer jeito, 7% água, 7% ar, tá bom. Em seguida o martelo de Renual, que causa um bom dano também. Está muito bem magueado, não fui eu que magueei. 60 de força, 60 de int, 2 de alcance. Os danos estão perfeitos e resistências também estão boas. Fora a resistência crítica, que não sei se é muito importante para um sect, uma vez que ele tem muita vida. De qualquer habilidade de redução de PM também não é importante. E 10 de fuga. Em seguida, anel grução PM. Muito bem magueado também. As resistências estão full. Os danos também quase full. Golpes críticos 4 está perfeito, esse exo PM. Em seguida, véu de tinta exo AP,
330 de vida, 63 força, int está perfeito, golpes críticos 3, acho que o máximo é 3, se não me engano, é 3. 1 de alcance, 9 de danos e resistências perfeitas também. Depois, Kram Kram, né? 50 potência, resistências a tudo, 5% a tudo. As botas botas sabugueiras, eu estou usando o conjunto sabugueiro, basicamente. Conjunto obscuro, aliás. Aliás, é mais fácil até mostrar assim. Então estou usando as botas aqui, que não estão tão bem magueadas aqui em vida e em força, mas o resto está bom. Sabedoria podia dar mais um pouco, 3 de crítico. E resistências perfeitas. E a parte boa é que eu consegui tirar a parte negativa. Se você reparar na receita, dá menos 4 a 5 de chance de evitar perda de PM. Eu tirei essa parte negativa aqui, como você pode ver nas botas. Daí ela não está tão boa nos outros stats, digamos assim. De qualquer jeito, se eu gastasse um pouco mais de dinheiro, acho que conseguiria colocar a bota perfeita. Depois temos o cinto. O que falta aqui é vitalidade, um pouquinho de vitalidade nas várias partes. E além disso, consegui tirar a chance das botas sabugueiras. Você pode ver, dava 40 sorte. Eu tirei esses 40 de chance para que o arquétipo curasse mais. Temos um arquétipo já agora, arquétipo de água, ok? Por isso é que eu me foquei um pouco em tirar a chance. Depois temos o cinto, obscurinto. força, int, não consegui tirar a chance, aliás, não tentei nesse cinto. Foi o único que não tentei ainda. Mas consegui tirar a parte negativa, a parte de resistência de tirada de PM. Consegui tirar. Isso já está bem magueado também. Esse foi magueado por mim. Aliás, o 7 foi magueado por mim. Está mais ou menos bem. Em seguida, o Amululo, acho que ficou bastante bem. Faltava dar 25 de vida, mas isso, bom, não podemos também ter tudo. 43 de força, 50 de int, 6 de crítico, PA, invocação, danos quase perfeitos. Fuga dava 10, o máximo é 10, dá 3. E tirei então a parte negativa de PM. O 7 que dá PA, dá esquiva PA, 5 de fuga. Seguidamente temos o anel para fazer combinação com o martelo, que as duas partes dão 1 de alcance, força e int. Temos o anel magueado em vitalidade, está com over de 54 de vitalidade, 38, 39 de int. Danos estão direitinhos e resistências fixas também, tanto está bem magueado também. Em seguida, turquesa de 20 críticos, astuto 100 de int, estudioso 60 de int, fugitivo 16 esquiva PM. Maníaco maior 60 de força e Dofusocre. Mas com certeza talvez não seria esse o modo que eu usaria. Deixa eu ver se é esse aqui. Deixa eu ver se nesse aqui já estou com os feitiços todos. Não, 1/3 ainda. Tem que verificar aqui porque é que está 1/3, era suposto estar 1/2. A diferença, deixa eu ver. Não, esse aqui era o que eu estava usando. O martelo é esse aqui. Ok, esse é o modo full resistência, com o Chrome 26% terra e com o viajante, o que não é lá muito bom, mas você vai ver a resistência. Agora, temos na mesma 540 de força, 729 de int, que tá bom. Tanto resistências estão legais, 33% terra, 24% fogo, 24% água, 41% agir. O problema é que tem 0% neutro, então uma pecari com certeza iria bater bastante. Mas bom, o sacre em todos os modos, fora aquele primeiro, está em 11/6. Portanto, esse modo não muda muita coisa. Só mudei então o Krum e, em vez do maníaco, coloquei o viajante. Depois temos o modo de arco, que está sem o patch. Aliás, está com o patch, está com a montaria. Jogamos em 11/6. Arco Kamal. Da Terra Fogo. Está bem magueado também. 4 críticos. Nesse modo estou 1/2. Nesse modo sim, estou 1/2. Também está bem magueado. Jogo com fugitivo. Maníaco maior.
resistências perdi um pouco, porque o martelo dava 7% fogo ar, perdi esses 7%. Já vamos testar depois os danos também. Quanto aos feitiços, esqueci de falar, tá quase tudo level 6. Não vou acertar. Menos os feitiços de água, que não tinha muito interesse em colocar. Talvez fúria aumentar para o level 6 para dar boost de dano. De qualquer jeito, ainda tem aqui os quase 100 pergaminhos de feitiços para serem utilizados. Então, talvez o castigo vital também, aumentar level 6. E acho que não falta mais nada, exatamente. Depois, então, esse é o modo distância, digamos assim. Depois temos o modo cura com o arco arquétipo, em que a gente ganha os 10% de terra. O arco está bem magueado, está dando dano de água. 44 de força, 50 de int, 37 t-t-t-t-t-t. E as resistências perfeitas também. E o resto também está bom. Depois, o que é que temos mais? Era suposto eu estar 1/2. Não sei por que não ficou. Deixa eu ver, talvez tenha colocado errado. Depois também tem aqui Exo Alcance. A negociação é Exo Alcance. Tem o patch 26% neutro. Tem alguns troféus, resistência de água, resistência ar. Por aí em diante, talvez esse troféu para acrescentar a esquiva, troféu de fuga, esquiva PA, bloqueio, etc. Esquiva PM, essa aqui, só que se tiver contra Xeló, a ideia seria colocar assim, para ficar mais ou menos com 69 esquiva PM. Se colocar assim, fica com 85 esquiva de tirada de PM. De qualquer jeito, eu prefiro assim, talvez, ou assim. Pelo menos se não tiver ninguém que tire PM, talvez jogue sem esse aqui. E coloque outra coisa. Ora bem, o que eu queria falar? Para o modo full vit seria. Deixa eu só digitar aqui. Tac. Seria com o Dolph Esmeralda. Ficaria 5.765. Se eu quisesse ainda mais vit, colocaria assim. Ficaria 5.925 de vida, mas não vejo muita necessidade de ter assim. Então vou tirar isso aqui. Vou colocar assim. Então vamos testar então o modo. Com esse modo então tem 600, 729. É o modo que eu acho que usarei mais. Vamos no put normal. Vou juntar aqui com a IOP. Só para dar algum dano para o Secret depois. Então vamos começar. Para algum teste eu não coloquei, deixa eu ver só aqui. Aqui. Tanto a absorção tira mais ou menos 347, 380 nos primeiros turnos. Exatamente 372. A bica de Sect tirava não sei das quantas. 276, 290. Vou bufar a arma já preparando para o próximo turno. Vou passar isso sem buff. Tanto o martelo que em crítico chega aos 945. Não está ainda legal, não está como eu queria. Que fosse mais 1000. De qualquer jeito. 922. Deu o máximo. E uma absorção crítica 405. Vamos passar. Deixa eu só colocar aqui. Concentração, concentração. Aqui. Vou me bufar então agora. O assalto tirava pouco. Muito pouco. Eu não sou de agilidade, não queria colocar agilidade. De qualquer jeito, vamos bater agora no Sect. Para ele ganhar um pouco, vou me bater aqui um pouco. Também temos o bumerangue pérfido, chega a tirar 453, 537 em crítico.
Vamos testar aqui, não estou batendo muito para já. A Flamisha que chega até os 195. Por que não? Bater mais um pouco no 7. Que aí agora já estamos com 979 de int. Já chegava aos 539 em crítico. Mesmo assim, vou me boostar mais um pouco. Tal. Agora está aumentando. Espiritual, gente. Deixa eu só ver aqui. Isso é o vital. Aqui. Já chegava aos 627, ainda com dois turnos. Deixa eu só ver quanto é que bate se tiver full bufado. Até para PVM seria interessante, quer dizer, não colocaria eggs, né? Exatamente. Acho que vai dar para testar a punição também. Exatamente, punição 1338. Absorção que chega até os 784. E o martelo que chega até aos 1529. Talvez mate. Se der crítico, deu 1.343. Mas eu acho que estou com os feitiços 1/3. Pronto, não adianta mais destruir, vou só usar na IOP. Absorção em 660. Dá para fazer essa jogada aqui. Agora eu tenho que atacar o put, exatamente. Depois temos o modo arco. Deixa eu ver se é esse aqui. Ah, o arquétipo também posso tentar. Vou tentar nesse aqui. O arquétipo é 5 PAs, exatamente. Vamos deixar assim. Tanto o arquétipo que pode chegar aos 939, sem boost, o que está bastante bom. Tá legal até esse modo aqui com o arquétipo. É, se eu tivesse sem o scroll, com certeza iria, né, curar mais, né? Mas até que não tá mal. Agora só curou isso porque é a vida máxima dele. Até que tá legal. Então vou só acabar aqui de matar, talvez no boomerang pérfido, se der. 382. 200. Deixa eu ver, tô com os feitiços. É, os feitiços normais estão 1/2, mas os feitiços tipo invocação, essas coisas, tá 1/3. Ah, o fulminante ainda não testei também. Agora também já vai morrer. Mas tirava 279 e 308 em crítico. E cenoura sem buff, 151, 167. O que não está mal. E por último vamos testar o arco cramal. Também tem a varinha eterna, mas isso eu vou guardar para outro modo, para o modo fogo ar. Só para ficar bonitinho, vamos jogar com o Miau. Ah não, aqui o Miau não dá potência dupla. Então você tem que jogar assim. Talvez assim. Tanto com o modo cram-cram já ita mais. Chega já aos 400 nos primeiros turnos. Vou me bufar já. O arco que tem um bom alcance. Chega até aos 811 em crítico.
770 sem buff, acho que está bom. Claro que estou jogando de cram-cram, né? Em 11/5. De qualquer jeito era só tirar aqui uma dessas coisas. É, e colocar viajante. Não tenho dinheiro para rubis, infelizmente. Mas é um modo bom. Deixa eu ver até os 800. Esse foi provavelmente o mais ruim. O que poderia ser? Não, o mais ruim seria 297. Agora sem o domínio de arma. Exatamente, tira 500 sem o buff da arma. Claro que estamos fazendo isso num push que tem zero de resistência, né? Mas isso é um secre mais para aguentar bem a batalha. Não está assim tão ruim. Vou finalizar. Será que vai? Pum! Não. Não quer finalizar. O que eu poderia mostrar mais? Fulminante não chega lá. Flamisha talvez. 147. E mata. Tanto pra já. É isso que temos. Eu acho que não perdeu o crítico, sinto. Salvo erro. Deixa eu ver aqui. 5. Não, não foi o cinto que perdeu o crítico. É, eu posso ter vacilado quando estava magueando e não vi que caiu o crítico. Vamos ver. Não, 3. 6 está certo. O véu também dá 3. 4. É. Com o arco fica tudo. É, com o arco fica tudo 1/2. Agora com o martelo. O martelo não dá crítico. Não. Com o martelo fica 1/3, exatamente. É, depois eu vejo isso. 4 críticos, peraí. É, 4 críticos o máximo. É, só sei que ontem tava 11. Tava 1/2 em tudo. Agora já não estou. É, de qualquer jeito amanhã eu vejo isso. É, então, espero que tenham gostado do vídeo. Para os profissionais de SEC, falem aí. Se fica bem, esse modo aqui. Cadê o patch? Exatamente. Talvez colocar assim seria a melhor ideia. Acho que sim. Não sei. Talvez jogar em arco. Jogar com arco seja melhor. Não sei. Também depende das raças com que eu estou jogando. Só sei que assim a resistência fica muito legal. Fica 33, 24, 24, 41. Tanto tá. Acho que tá ótimo. Em termos de. Chega até os 922 sem buff. A absorção 389, 422. Acho que também tá bom. E bica do Secre 284, 297. E evita 5.065. Nem tão mal. Deixa eu só ver como é que ficou o bloqueio. Porque com o viajante fica negativo, provavelmente. Bloqueio, menos 18, fuga, 7. Ao menos a fuga ficou positiva. De qualquer jeito. Talvez, não sei. Não, já não dá para mexer muito aqui. Mas talvez colocar o de fuga. Não sei. Ou aumentar o de bloqueio para não ficar negativo. Não, não é esse aqui. Bloqueio, exato. Armário maior, esse aqui. Não sei, de qualquer jeito parece ser um modo bastante legal. Então talvez faça Coliseu só para experimentar um pouco o modo com esse Secre. Esperando também o chapéu Exo Invocação, se bem que não tem muita necessidade, né? Para já duas invocações, o alcance também acho que está bom. A cooperação tem. Deixa eu pensar aqui. Cooperação tem 14 de alcance, portanto não acho que não vai dificultar muito. Então espero que tenham gostado desse pequeno vídeo. E acho que jogarei assim, Coliseu, não sei. Em 11/6 com a resistência terra. Se eu vi que não tem ninguém batendo de terra, então colocaria a. O cram cram, não, cram cram, sim, cram cram.
Possivelmente, não sei. Então espero que tenham gostado do vídeo e até mais para talvez Coliseu ou não. De qualquer jeito, espero que tenham gostado desse vídeo aqui. Falou!